Vamos lá, boa tarde a todos. São 4 horas e 2, 3 minutos. Demos aqui só 2, 3 minutos para que todos pudessem entrar. É uma alegria estar com vocês aqui em mais um webinar da Comissão de Contencioso Tributário da OAB. Dessa vez, para a gente discutir um pouco a questão, o tema das sessões virtuais no Tribunal de Impostos e Taxas, no nosso TIT, e no Conselho Municipal de Tributos, no CMT. Como eu disse a vocês inicialmente, é uma alegria muito grande e acho que um dia muito especial a gente conseguir realizar esse webinar, porque, na verdade, esse webinar representa ou remete a um dos objetivos da nossa Comissão de Contencioso Tributário, que, evidentemente, se dedica muito no aprofundamento dos temas de direito tributário e direito processual. A gente tem os nossos subgrupos que se dedicam a isso, mas também uma das funções, um dos objetivos da comissão é a interação com as autoridades públicas, especialmente, eu acho que os nossos tribunais aqui do Estado e da cidade de São Paulo, e por essa razão é uma grande alegria. O doutor Fábio sabe muito bem, a gente já estava em contatos iniciais e infelizmente a pandemia impediu que a gente tivesse mais interações nesses últimos meses. A gente pôde outro dia comentar isso num evento da FEComércio que nós participamos, mas certamente acho que esse webinar é um marco inicial para que nós, aqui da Comissão do Contencioso e a OAB, de modo geral, fique à disposição dos tribunais, em primeiro lugar, para passar mensagem, para comunicar aos advogados, para trazer esclarecimentos. Eu agradeço o doutor Fábio, viu, doutora Regina? Ele tem, nas últimas situações em que ele tem feito modificações em relação às regras do funcionamento do tribunal, ele tem comunicado à OAB. Eu tenho feito questão de divulgar isso aqui no link da comissão, que hoje em dia a gente tem quase 5 mil pessoas que nos acompanham. Então, tanto para o Tribunal de Impostos e Taxas, quanto para o Conselho Municipal de Tributos, contem com a Ordem como um canal de comunicação com a sociedade, com os contribuintes e os advogados de modo geral. Eu vou confessar que é uma coisa muito curiosa, mas antes dessa pandemia, logo no início do meu mandato como presidente da comissão, a nossa grande discussão era um sonho, era conseguir uma sala da OAB ali no TIT ou mesmo no CMT, para que a gente pudesse permitir que os advogados, especialmente que eles viessem do interior de São Paulo, viessem de longe, tivessem um lugar para poder se acomodar, pudessem realizar as suas sustentações orais com cuidado, com tranquilidade, ou mesmo a gente chegou a discutir e discutir com as seccionais se a gente conseguiria aparelhos de videoconferência. A gente certamente ia fazer alguma proposta a vocês para que a gente pudesse realizar sustentações orais por videoconferência. O fato é que a pandemia atropelou tudo isso e trouxe essa novidade. Isso já é uma realidade, alguma coisa que alguns meses atrás poderia ser um desejo, um sonho. Eu sou um grande entusiasta dessa modalidade. Eu aqui na minha atividade já tive oportunidade de sustentar em quase todos os tribunais, inclusive no CMT e no TIT, depois da implementação das regras. Então, faço esse webinar aqui com bastante entusiasmo. É muito curioso que o CARF ontem soltou a sua primeira regulamentação das videoconferências presenciais, ou aquelas que a gente, pelo menos, pode fazer sustentação oral ao vivo. E aqui, os nossos tribunais em São Paulo já estão muito adiantados em relação ao tema. Parabenizo a doutora Regina, doutor Fábio, e todos os representantes do tribunal pela velocidade com que fizeram aquilo que eu falei. Eu já pude participar das sessões, eu acho que as coisas estão funcionando bem. E a ideia aqui é justamente trazer essas experiências, é dividir um pouco esse assunto, é poder contar para as pessoas que estão nos assistindo como foi a implementação de tudo isso, como vocês enxergam, o que nós podemos esperar para o futuro. Será que depois de passar da pandemia nós vamos continuar com esse tipo de julgamento ou não? Ou seja, dividir realmente essas experiências, trocar as nossas ideias, para que a gente possa deixar todos informados. Só um esclarecimento para todos: a gente teve alguma coisa como quase 180 pessoas inscritas aqui pelo mecanismo do Simpla. Tem uma hora que a sala fecha, então a gente estava divulgando o link, inclusive fora da inscrição, porque as pessoas estavam querendo entrar, ou seja, a gente tem bastante gente nos assistindo, tá? Eu vou tomar a liberdade, a bem do tempo, de não ler o currículo de todos vocês. Os currículos são extensos. Se eu aqui ficasse, e assim, todos vocês são muito conhecidos, e a gente, durante as apresentações, vai discutindo um pouco os assuntos, e eu tenho certeza que não é necessário detalhar o currículo de cada um de vocês. Mas, rapidamente, eu queria agradecer muitíssimo, em meu nome, em nome da OAB, em nome da Maria Rita Ferragutti, que é a vice-presidente da comissão, que vai falar em seguida,
Primeiro, o fato de vocês terem aceitado o convite, ter aceitado a ideia de debater o tema aqui conosco, doutor Fábio Cruz, doutor Alberto Podjaek, presidente e vice-presidente do Tribunal de Impostos e Taxas, doutora Regina Garcia, doutor Marcos Vinícius Oliveira, presidente e vice-presidente do Conselho Municipal de Tributos, e as nossas companheiras integrantes da comissão, que também foram muito foram entusiastas desse debate, de promover esse debate, a doutora Maria do Rosário e a doutora Fátima Pacheco, respectivamente advogadas e também julgadoras do Tribunal de Impostos e Taxas e do Conselho Municipal de Tributos. Para a gente poder organizar bem aqui o nosso debate, a gente é um debate e é uma conversa de 2 horas de duração, eu vou pedir a minha parceira de comissão, a vice-presidente, a professora e brilhante advogada, Maria Rita Ferragutti. Ela vai primeiro fazer a saudação inicial dela a todos vocês e contar um pouco da nossa dinâmica, explicar um pouco qual vai ser o funcionamento, para que todos que estão nos assistindo possam acompanhar o ritmo aqui dos trabalhos e de todos os nossos debates. E com isso, eu encerro a minha fala inicial e passo a palavra à Maria Rita, mas já, de novo, agradeço e a gentil. A gentil presença de todos vocês e por terem aceitado imediatamente o convite. Muito obrigado. Maria Rita, a palavra é sua. Boa tarde a todas e a todos. Eu faço por as palavras do nosso presidente Peroba, agradecendo, né, à doutora Regina Garcia, ao doutor Fábio Cruz. Saibam que para a OAB de São Paulo é extremamente, assim, valiosa a oportunidade de poder debater com vocês, com o doutor Alberto, com o doutor Marcos, com a doutora Rosário e a doutora Fátima, que muito bem colocou aí o Peroba, foram grandes entusiastas aí para elaboração desse webinar. Então, para o advogado, seja do estado de São Paulo, seja de fora, eu vi que até tem um advogado já do Amazonas aqui assistindo junto com a gente, é muito importante poder entender o funcionamento dessas sessões, né? Quais são as impressões iniciais de vocês, poder ouvir um pouco como é que foi a implementação do sistema. Quais foram os cuidados pensados, né, e implementados para que efetivamente essas sessões virtuais elas dessem certo, né? E os resultados colhidos até aqui. Então, o que nós gostaríamos muito é de poder contar com a experiência e com a impressão de vocês num tema que é tão atual, tão novo, tão relevante, e que nem todos os advogados de São Paulo tiveram acesso até agora, né? Então, eu não tenho dúvida aí em afirmar que nós sairemos diferentes desse webinar, assim, extremamente agradecidos aí por toda a experiência que certamente vocês vão compartilhar com a gente, tá? O funcionamento vai ser o seguinte: inicialmente nós ouviremos o doutor Fábio Cruz por aproximadamente 20 minutos. Depois a doutora Regina Garcia, também pelo mesmo tempo, né? Para que cada um fale um pouco dessas impressões iniciais, desses resultados no âmbito do Tribunal de Impostos e Taxas de São Paulo e do Conselho Municipal de Tributos do município de São Paulo. Logo em seguida, nós teremos a oportunidade de ouvir o doutor Alberto e o doutor Marcos Vinícius, que respectivamente são vice-presidentes desses dois tribunais, para que eles complementem essas impressões iniciais expostas inicialmente. Após essas falas introdutórias, nós passaremos para os debates, que serão divididos em 2 sessões, né? A primeira rodada vai focar na impressão do julgador, assim, como é que ele enxerga o que foi feito até aqui, né? Quais são os pontos positivos e os negativos, se é que existem, se eles vivenciaram, se algum colega vivenciou, então que eles possam compartilhar experiências do aspecto positivo e negativo da perspectiva do julgador. E numa segunda rodada, alertas e sugestões, assim, aos advogados, considerando pontos que possam ser, que devem ser vistos e nós devemos ter atenção na hora da participação de uma sessão virtual. Então, essa primeira e segunda rodada, né, dentro dos debates, será conduzida pela doutora Maria do Rosário e pela doutora Fátima, ok? Com amplo debate, obviamente, para qualquer um dos palestrantes aí
intervir e acrescentar e agregar o que elas estiverem colocando. E no final, nós abriremos as perguntas dos participantes e a do Peroba e a minha, caso a gente julgue aqui algum ponto interessante, que seria importante também ouvi-los, tá? Mas no final dessas 2 horas, nós pretendemos deixar aí para a participação e para as perguntas que chegarem aí via chat. Então, eu desejo uma excelente aí discussão para todos nós, né? E eu passo imediatamente a palavra para o Dr. Fábio Cruz, a quem mais uma vez eu agradeço a presença e é uma honra poder escutá-lo, Dr. Fábio. Bom, muito obrigado, muito boa tarde a todos. Quero, em primeiro lugar, agradecer, né, a Comissão de Contencioso Tributário da OAB, na pessoa do seu presidente, Dr. Luiz Roberto Peroba, sua vice-presidente Maria Rita Ferragutti, também a doutora Maria do Rosário, ilustre julgadora lá do CIT, que me formulou originalmente aí o convite. Então, parabenizá-los pela iniciativa, eu acho excelente, fantástico, essa iniciativa de levar, né, ao público interessado, seja advogados, contribuintes, a rotina, entender um pouco como é que está funcionando o contexto, como é que nós chegamos aqui, alertas sobre a participação, aquilo que a gente pede de auxílio a todos que estejam participando conosco. Não é? Acho que essa iniciativa ela é extremamente importante, quero deixar registrado aqui, não é? Porque ela vem realmente em linha, inclusive com o que o tribunal tem procurado, como o Dr. Luiz lembrou, né, a gente tem procurado a OAB e também outras entidades, né, solicitando sempre a divulgação, né, das nossas normas, dos prazos, daquilo que a gente tem buscado no sentido de maximizar a informação ao público interessado, porque a gente entende que é um modelo novo, uma plataforma nova, são situações inovadoras e a gente acha que toda a comunicação é válida. Então, eu observei que houve, né, realmente essa divulgação por parte de vocês, então também queremos agradecer essa parceria de sempre aí de vocês, né? A doutora Maria Rita esteve conosco lá, representando a OAB, né, em janeiro, na nossa posse. Então, quero agradecer também a OAB, a comissão, por esse apoio institucional ao tribunal, que é extremamente importante. Então, quero também aqui cumprimentar todos os colegas presentes, né, doutora Regina Garcia, presidente do CMT São Paulo, doutor Marcos Vinícius, vice-presidente, julgadora lá do CMT, doutora Fátima, e o vice-presidente, doutor Alberto Podigaek, do TIT, certo? Que doutor Alberto, juntamente comigo e com o diretor adjunto do tribunal, doutor Thiago Temperani, temos tido assim, uma parceria muito grande, para realmente fazer acontecer tudo aquilo que o tribunal precisa em termos de prestação de serviço à sociedade, né? E especialmente nesse momento agora de pandemia, todos os esforços que fizemos para pôr no ar esses julgamentos virtuais, né? Então, cumprimento a todos, parabenizo. E vou iniciar aqui contando um pouco o histórico de como nós agimos, né, desde o início dessa situação. Bom, não é preciso dizer que essa situação toda pegou todos nós, o mundo inteiro, né? Desprevenidos, é uma situação muito triste, complexa, a gente torce para que isso tudo passe logo, né? Especialmente aí, do ponto de vista da saúde pública, economia, etc., né? Mas, de toda forma, essa situação ela foi um catalisador, né? Um catalisador de mudanças. Já habitava o nosso ideário, né? Quer dizer, aquela imaginando, né, como em algum momento a gente faria sessões virtuais, não é? Porque os senhores bem conhecem, né? Quer dizer, o Tribunal de Impostos e Taxas já trabalha muitos e muitos anos com o processo inteiramente eletrônico, desde a lavratura do auto de infração, toda a sua tramitação no contencioso, até a fase de cobrança administrativa. Ele é totalmente eletrônico. Então, a gente já imaginava que em algum momento poderia ser possível fazer as sessões de forma virtual ou
ou habilitar algumas funcionalidades de forma virtual, mas isso vinha sempre assim no campo ainda das ideias, e essa pandemia, com todos os problemas que ela trouxe, ela acabou trazendo essa antecipação desses aspectos. Então, só que de uma forma que nos pega um pouco de surpresa, então você tem que sair correndo atrás das soluções e com uma série de limitações que o momento impõe, não é? Quer dizer, o Estado teve contingenciamento de orçamento, né, pesado, os setores de tecnologia da informação também tiveram, além de contingenciamento de orçamento, tiveram cortes de pessoal de fábrica, de desenvolvimento, que são terceirizados, também teve uma série de reduções, de limitações, num primeiro momento, férias de uma grande parte dessas pessoas, depois realmente de redução dos quadros mesmo. Então, você se vê num momento em que você tem que dar uma resposta, não é? Fazer o tribunal voltar a funcionar a pleno vapor, mas com bastante limitação. Então, mas graças a Deus, assim, felizmente, a equipe foi muito, muito atuante, a gente era de noite, né, pensando. Então, num primeiro momento, quando o governador do estado determinou, não é, estado de calamidade e suspendeu as atividades com uma aglomeração de pessoas, a gente já visualizava, obviamente, que isso não ia ser uma situação tão passageira, né? E já começamos a pesquisar, né, o que a gente poderia fazer em termos de sessões virtuais. Né? Então, qual seria o modelo, como a gente faria, que ferramentas que a gente utilizaria. Então, começamos lá junto à equipe do TIT, né? Junto ao Departamento de Tecnologia da Informação da Secretaria da Fazenda, buscar quais as soluções que nós tínhamos ali à disposição, que não passasse por novas contratações, né? Então, que pudesse nos atender. Então, primeiro em termos de acesso ao processo eletrônico, né? Como é que funciona? Aqueles que já são, enfim, já atuam mais tempo no TIT, mais de perto, já conhecem bem, mas enfim, vamos falar para um público em geral. Então, quer dizer, o processo é inteiramente eletrônico, ele nasce eletrônico, todas as peças são eletrônicas, e os juízes do TIT, eles já tinham acesso ao sistema EPAT remotamente, via internet, das suas casas, dos seus escritórios, enfim, remotamente, mas eles tinham acesso, os juízes do TIT tinham acesso ao processo eletrônico num módulo específico que era para consultar o processo, baixar as peças do processo e aí depois fazer o upload do seu relatório, do seu voto, etc. Então, este módulo foi construído originariamente baseado em internet, com acesso externo a todos os julgadores. Porém, o módulo de votação eletrônica, que é aquele que a gente usa ali no dia do julgamento, para registrar voto, preferências, vistas, etc., gerar ata de julgamento, etc., esse foi um módulo construído baseado em intranet, ou seja, então os julgadores tinham que estar lá dentro das dependências da Secretaria da Fazenda, do tribunal, para conseguir acessar este módulo. Então, este foi o primeiro requisito, a primeira demanda que o tribunal passou para o Departamento de Tecnologia da Informação, que seria o seguinte, que todos os julgadores, né, pudessem ter acesso a este módulo a partir da internet. Né. O que foi oferecido para a gente em termos de solução, não foi necessariamente um acesso baseado na internet, mas sim via VPN. Então, eles construíram um acesso via VPN para que os julgadores estivessem, como se estivessem dentro da Secretaria da Fazenda, acessando aquele módulo. Então, este acesso, ele, claro, a gente sempre que tem tecnologia envolvida e você tem um acesso via VPN, ele pode gerar uma certa instabilidade. Então, esse era o nosso primeiro desafio, mas para colocar aquele módulo
na internet, então ia gerar uma série de construções de barreiras de segurança em termos de vulnerabilidade dos sistemas da fazenda, então eles optaram por nos entregar a VPN. E aí nós então estabelecemos num primeiro momento um hall de juízes ali para fazer o teste de instalação dessa VPN. O doutor Alberto acompanhou muito de perto, participou disso, teve que se deslocar fisicamente naquele momento de pandemia, assim, mas enfim, nós tivemos alguns juízes ali que realmente tiveram que fazer esse teste inicialmente para a gente. Então, para os juízes servidores, foi mais tranquilo. Para os juízes contribuintes, teve alguns ajustes que o setor de TI teve que fazer, mas por conta de ter certificados digitais distintos, leitoras distintas e tal. Mas aí passou por toda aquela fase técnica ali, mudanças, etc. Conseguimos superar esse obstáculo, estávamos então ok, massificamos. E todos os juízes titulares, suplentes, conseguiram, então, instalar o seu acesso. E aí, paralelamente, então, esse é o acesso ao módulo da votação eletrônica. E depois nós tínhamos a questão da ferramenta de conferência, que dentro das nossas conversas, eu, doutor Alberto, doutor Tiago e, claro, a subcoordenadoria de contencioso da Secretaria da Fazenda, a própria CAT, a gente em contato com todos eles, nós estabelecemos as seguintes premissas, né? Nós queríamos uma ferramenta de videoconferência que permitisse que os contribuintes e os seus advogados, representantes legais, estivessem juntamente conosco dentro dessa videoconferência para fazer as suas sustentações orais ao vivo, para endereçar aos relatores, aos juízes integrantes e esclarecer as situações de fato, etc., que o processo demanda. Esse era um ponto crucial da nossa demanda, né? Quer dizer, assim, algo que os setores de TI em alguns momentos nos indagaram, mas não pode ser sem isso, né? Que seria mais fácil para eles, né? Nós dissemos, não, esse é um ponto, não que seja o único modelo, enfim, mas era um modelo que na nossa premissa nós adotamos, efetivamente com a participação dos contribuintes, dos advogados ao vivo. Eu acho que isso, para nós, assim, foi um ponto que nós não abrimos mão de jeito nenhum, sem isso a gente não caminharia. E a Fazenda, ela não podia contratar naquele momento. Então, naquele momento, nós estávamos vendo uma série de webinars, conferências, palestras jurídicas pelo Zoom, todo mundo fazendo. Então, assim, parece fácil, né? Mas quando você está no setor público, você tem algumas limitações. E a ferramenta que nós tínhamos lá, que é o Cisco Webex, ela é uma ferramenta on-premises, que ela é instalada dentro da Fazenda e ela tinha algumas limitações. Então, junto à Cisco, a Fazenda conseguiu, não é, uma ferramenta, a Cisco Webex, baseado em nuvem, não é? E então essa ferramenta ela já tem outras funcionalidades e permitiu a gente caminhar melhor em relação às soluções que nós colocamos no ar. Outro aspecto também de extrema importância que nós passamos para a TI, que nós, a questão da publicidade das sessões. Então eles pode fazer a sessão só entre os julgadores ali, etc., e no máximo os contribuintes? Não, a gente tem que dar publicidade disso. Então, minimamente, a gente tem que gravar, né, para disponibilizar depois, para ficar disponível para consulta. É assim que veio a regulamentação, até porque, por conta ali de alguma limitação, nós passamos por muitos testes, muita ansiedade, assim, questões que... essa ferramenta, nós não tínhamos certeza da ferramenta de videoconferência que a gente ia ter a nossa mão à disposição. Então, uma série de testes fomos fazendo de gravação, de streaming, não é? Então, a ferramenta que a Fazenda tinha disponível, ela não tem uma funcionalidade nativa de streaming. Então, nós começamos a tentar construir algumas coisas com captura de tela, com transmissão para o YouTube, assim, vamos dizer assim, um paliativo àquela situação que algumas ferramentas, que nem, por exemplo, aqui o Zoom já tem, né, que transmite diretamente para o YouTube e tal. Mas, felizmente, nós conseguimos
o Webex Cloud, não é? E que ele já permite isso. Né? Então, assim, os nossos requisitos, que era ter o acesso de todos os julgadores ao módulo de votação eletrônica, ter uma ferramenta de videoconferência que permitisse o acesso também dos contribuintes, dos advogados, para fazer as sustentações orais ao vivo, esclarecer fatos, etc. A questão da publicidade, de poder disponibilizar todo esse tudo aquilo que acontece durante as sessões a todo o público externo. Uma outra questão que nós passamos para a TI, pedimos também, era o seguinte, olha, pode ser uma ferramenta que permita o acesso generalizado dentro lá da videoconferência, mas aí nós, a ferramenta da Fazenda não permitia o quê? Não permitia o controle de áudio e vídeo. Então, quando você põe todo o público externo interessado, pessoas da sociedade, enfim, para dentro de uma reunião e você não tem como controlar áudio e vídeo, você pode ali, às vezes, muitas vezes, até sem querer, as pessoas acabarem atrapalhando o julgamento, etc. Então, nós optamos, como a ferramenta não tinha essa funcionalidade, a gente faz a sessão só com as pessoas habilitadas, não é? E aí, então, vou entrar nesse ponto, que é de grande interesse aí para os contribuintes e advogados. Nós criamos, então, veio a regulamentação do secretário, resolução SFP número 49 de 2020, trazendo, então, essa situação das sessões virtuais, e nós regulamentamos pelo ato TIT número 7 de 2020. Lá você vai encontrar todo o passo a passo para poder acompanhar as sessões, etc. As pautas de julgamento do tribunal já eram e continuam sendo divulgadas na página do tribunal na internet, né, com 5 dias de antecedência, e continuam sendo. E a partir daí nós criamos o seguinte procedimento. Uma vez divulgada a pauta na internet, na página do tribunal, o interessado, seja o contribuinte, o advogado ou algum outro representante legal do contribuinte, foi criado um endereço de e-mail para onde ele encaminha um pedido de habilitação para participar daquela sessão onde o processo dele está pautado. Né? Então, quem quer assistir a sessão, mas não tem ali um processo pautado, vai assistir pela gravação, etc., pelo streaming no YouTube. Agora, quem tem um processo pautado lá, seja o contribuinte ou advogado, ele encaminha para esse e-mail TIT administrativo com uma documentação suporte ali para que a Secretaria do Tribunal faça uma verificação prévia e uma habilitação. Porque é uma situação diferente. Quando nós estamos lá no presencial, o advogado vem lá, se habilita, tem um documento e você está vendo ali quem é que está lá e vai fazer a sustentação oral. No virtual, nós precisamos criar esse filtro antes. Então, a secretaria faz o filtro, né? Olha ali se tem procuração, se está habilitado, cadastrado lá no sistema EPAT, né? E gera para nós, a secretaria do TIT lá, quem conhece bem, está no nosso dia a dia, lá conhece o Hélio Hilário, ele e a equipe dele assim, estão sendo assim, de extrema importância para nós. Né? Então, eles fazem toda essa triagem, toda a verificação, não só da Câmara Superior, mas como de todas as outras câmaras. Né? E eles colocam, então ele gera um relatório para a gente com os advogados que vão fazer sustentação em cada um dos processos e a foto de cada um deles. Porque é o que eu digo, eu estou lá dentro da sessão no momento, entra alguém na reunião lá para fazer a sustentação oral, eu não preciso abrir o processo, procurar a foto da pessoa lá para ver se aí isso é uma questão de segurança para o próprio contribuinte, para que nós e o contribuinte saibamos quem está lá fazendo a sustentação oral no seu processo. Então, a gente tem esse controle. Então, eu vou deixar aqui até um pedido. Né? A lei 13.457 de 2009, ela permite que o advogado, até o início do julgamento do seu processo, ele possa comparecer ali para a realização da sustentação oral. Isso no presencial é muito tranquilo. No virtual, a gente pede encarecidamente que isso seja feito com o máximo de antecedência possível. A pauta é divulgada com 5 dias de antecedência, então, se possível, vê o processo lá e já encaminha seu pedido de habilitação.
E se tiver que substituir por um outro advogado, também faça isso com antecedência, o mais possível, obviamente. Por quê? Porque tem pessoas do lado de lá, desse sistema, que estão lá no sábado, no domingo, filtrando esses pedidos, olhando os processos para gerar esses relatórios para a gente, né, para dar lá no dia da sessão. E o pessoal tem colaborado muito. No aniversário de 85 anos do Tite, eu fiz esse apelo, né, naquelas nossas palestras, e realmente tem sido... escapa um ou outro ali, que é da vida, acontece, às vezes até um imprevisto, mas o pessoal tem colaborado bastante de fazer esses pedidos, essas habilitações com antecedência. Né? Vou agilizar aqui para ficar no máximo aqui dentro do meu tempo. Então, assim, e nós conseguimos colocar, então, essa solução no ar. Né? Iniciamos lá no dia 18 de julho as sessões virtuais, com capacidade reduzida para testar a estabilidade da solução. A gente não queria já chegar a todo vapor, com todas as câmaras, com pautas cheias de processo e, eventualmente, ter alguma instabilidade. Então, nós começamos no dia 18, 19 de agosto, depois, na semana seguinte, fizemos as sessões, deu tudo certo e a gente foi para a Câmara Superior. Então, só para os senhores entenderem, a Câmara Superior, ela continua como era antes, fazendo duas sessões de julgamento por semana, às terças e quintas de manhã. Não é? Então, isso no virtual nós estamos também. Porém, até ontem, né, que foi o último dia antes do recesso, então, a partir de hoje, de 22 de julho a 31 de julho, o tribunal está em recesso. Só fazer uma pequena observação que a nossa lei ela não prevê suspensão de prazos no recesso. Tá? Então, só quero fazer esse registro, porque se eu falo aqui que o tribunal está em recesso, alguém vai lá e perde prazo. Mas, então, até ontem, que é o dia 21, né, nós fizemos as sessões com um pouco menos de carga de processos. Né? Nós não colocamos muitos processos nas pautas, colocamos um pouco menos para todos poderem se adaptar. Né? E as câmaras julgadoras, né, que julgam em segunda instância, essas nós optamos num primeiro momento fazer uma sessão de câmara por semana. Né? Então, nós tínhamos sempre duas. Então, nós temos hoje 12 câmaras julgadoras mais a superior. Então, as câmaras julgadoras funcionam sempre 6 câmaras por dia, a partir da terça. 6 na terça, 6 na quarta, 6 na quinta e 6 na sexta, e mais a superior às terças e quintas. Então, às terças e quintas, nós temos 7 câmaras concomitantes, isso no presencial. Nós reduzimos, estamos fazendo, então, cada câmara uma vez por semana, 3 por dia, mais a superior às terças e quintas. E, assim, a nossa ideia é, assim que possível, ir para a força máxima, que é fazer todas as câmaras duas vezes por semana. Porém, então, só para fazer também um fechamento aqui, que eu acho que já deu meu tempo. Acho que é isso, não é só a minha cena, doutor Luiz, acho que já deu meu tempo. Né? Então, só para fazer um fechamento aqui, me perdi um pouco aqui. Então, duas vezes por semana, certo? Então, assim, o que, que acontece? Em termos de perspectiva para o futuro, eu deixo até um pouco depois para os debates, mas só observar para vocês o seguinte, é claro que essas mudanças tecnológicas, elas vêm, elas se aceleram, e aí a partir daí ela se torna inexorável a incorporação disso no dia a dia. Não é? Porém, nós só precisamos ter um pouco de cuidado, porque especialmente neste momento que nós tivemos que dar uma solução com aquilo que a gente tinha disponível na mão no momento, não é? Talvez ela não seja a melhor solução assim, para se tornar perene. Vou dar um dado só para vocês. Dia 4 de setembro vence nossa licença do WebEx Cloud e nós já estamos paralelamente correndo atrás de uma outra solução, seja a extensão dessa, seja uma outra contratação. Então, é possível que tenhamos uma modificação de plataforma, que será previamente anunciada, etc. Então, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte, por exemplo, o acesso via VPN também, ele está funcionando, mas não é o que mais me agrada. Então,
nós precisamos ter um pouco de cuidado, um pouco de cautela para depois desse momento de pandemia. Por isso que a regulamentação veio dizendo durante a pandemia. Nós optamos por não fazer algo que já dissesse, olha, a partir de agora é assim. Mais um pouco por conta da correria com que teve que ser feito. Mas depois eu comento um pouco melhor isso, se tiver oportunidade, essas questões. Só quero deixar assim, uma palavra final aqui dessa parte inicial da exposição, no sentido de que nós estamos muito felizes, muito satisfeitos com a solução que nós alcançamos. Não é? Ela está funcionando bem. É claro que tudo que é ligado à tecnologia tem ali alguns percalços, então no começo da sessão tem que esperar um juiz ali que às vezes está se logando, a rede está lenta, alguma coisinha, ou caiu, espera um pouquinho, volta. Mas eu quero dizer o seguinte, nós estamos fazendo com calma, tranquilidade, para que todos os juízes possam ter a tranquilidade de participar das sessões, assim como os contribuintes e os advogados. Então, tem um advogado habilitado para fazer sustentação oral naquele dia, por exemplo, ele não está logado na ferramenta ainda, qual a orientação que foi passada para todos os presidentes de câmaras? Espera esse processo até o fim da sessão, porque o colega deve estar com uma dificuldadezinha técnica, tentando logar, etc. Entende? Então, assim, qual que é a nossa preocupação? Fazer os julgamentos de forma assim, que seja o mais parecido possível com o presencial e sempre com aquela visão de devido processo legal, contraditório, ampla defesa, para que nada saia assim, de forma inadequada pelo meio virtual, certo? Mas nós estamos felizes, os advogados que têm feito sustentações orais lá têm elogiado muito, né? Então, a gente tem visto que a solução foi boa, é satisfatória e seguramente nós vamos, isso vai gerar frutos também para o pós-pandemia. Eu encerro aqui e fico à disposição para, em outro momento, os esclarecimentos para não estender muito no meu tempo. Muito obrigado a todos. Doutor Fábio, muito obrigada. Foi aí um prazer ouvi-lo, saber que está dando certo, né, no Tite, que bom, né? De fato, essas sessões virtuais, elas se mostraram assim, um importante instrumento para a defesa, né? Nesse momento, se não fosse isso, os julgamentos estariam completamente paralisados, né? Com um prejuízo muito grande para o contencioso, para os contribuintes, para o fisco, enfim, eu acho que é uma forma que vem se mostrando realmente assim, muito positiva. Então, assim, obrigado por compartilhar a tua experiência e nós queremos ouvi-lo mais, tá? Então, vamos dar seguimento aqui, mas com certeza a palavra voltará para você. Então, agora eu gostaria de passar a palavra para a doutora Regina Garcia, que trará para a gente a experiência do CMT de São Paulo. É só a palavra, doutora Regina. Obrigada. Bom, queria, em primeiro lugar, parabenizar a OAB pelo evento, agradecer o doutor Luiz Roberto, a doutora Maria Ruth e especialmente a Fátima, que é nossa conselheira julgadora e nos permitiu participar desse evento. Esse é um tema que se tornou muito, muito querido para mim, porque pegou a todos de surpresa, mas pegou o CMT num momento ainda um pouco mais difícil. Né? Exatamente no dia em que o decreto de calamidade foi publicado, foi o dia em que, pelo regimento, eu tive que mandar ao secretário a informação de que o nosso mandato estava acabando, que nós tínhamos que iniciar o processo seletivo. Então, pegou tudo de uma vez só. Todos que são julgadores aqui sabem que uma composição no final ela está muito mais afinada, a gente tem uma velocidade de julgamento muito maior, que uma nova composição leva algum tempo até se ajustar. Então, nós tínhamos assim, uma necessidade de continuar os julgamentos, né, em função de um estoque alto. E o CMT respondeu de uma forma realmente muito célere essa urgência. Né? Ontem eu estava tentando montar aqui uma cronologia. O decreto de situação de emergência no município saiu no dia 16.
No dia 18, eu fiz uma portaria do CMT suspendendo as sessões, porque os conselheiros, em que pese nós temos umas instalações muito grandes, né? Achei até o secretário me chamou um dia, eu falei, não, as salas são grandes, acho que realmente não vai ter problema, mas tudo ainda no começo estava um pouco, ninguém sabia muito bem o que ia acontecer. No dia 18, eu fiz uma portaria suspendendo as sessões e imediatamente nós começamos uma conversa com o nosso pessoal de TI, procurando uma melhor solução de videoconferência que nos possibilitasse continuar com isso. Né? Você vê, nós começamos no dia 18 essa conversa, dia 1º de maio a portaria estava publicada e na semana seguinte nós fomos começando a julgar. Né? Até onde eu sei, me parece que o CMT foi o primeiro órgão administrativo a fazer sessões virtuais. Nós fizemos uma pesquisa muito grande, fomos atrás do judiciário, saber o que tinha, na verdade. E até na época, o Dr. Marcos iniciou agora o mandato de vice-presidente. A época era o Dr. Ricardo Cherutti, que foi, me deu uma ajuda muito grande, até porque nós estávamos naquela coisa de como faremos o processo seletivo totalmente virtual. Né? Então, tivemos que adaptar o processo seletivo para virtual, juntamente com todo esse estudo aí, e que não envolvia só a parte jurídica, mas parte de TI, né? E o Tite tem 85 anos, tem uma estrutura, conheço bem. O CMT é adolescente, né? O CMT fez 14 anos esse ano. Temos uma estrutura muito menor, né? A Fátima sabe as coisas lá, é uma estrutura muito pequena. Nós temos 4 câmaras só lá, então realmente a coisa assim, a gente teve que estudar, mesmo o pessoal de TI até deu apoio, mas assim, ah não, esse não pode, sim, esse pode, não podemos comprar nada, né? Então fomos ali até que alguém falou, olha, tem o Teams que a Prodan está gentilmente cedendo para que a gente utilize aí durante o tempo de o estado de pandemia, até também não sei se vamos continuar tendo. Então, é o que tínhamos. Ah, é o Teams, olha, ah, mas só aparecem 4 pessoas simultâneas. Falei, nossa, mas a câmara tem 6, tem mais o representante fiscal, tem mais o advogado, né? Eu sou uma pessoa muito visual, eu gosto de... Bom, é isso ou não temos nada, né? Porque não temos como comprar, tínhamos um tempo ali para dar uma resposta rápida. E aí nós tínhamos realmente um dos principais problemas era como resolver a participação dos advogados, né? Num primeiro momento, nós nos baseamos no modelo do STF, que era justamente de gravar e enviar. Só que aí nós tínhamos o problema da paridade com a representação fiscal. Né? Não podemos colocar a representação fiscal online e o advogado mandar a gravação, a coisa tem que ser igual. Então, a primeira coisa, pegamos toda a nossa legislação e vimos tudo o que poderia ter algum problema em relação às sessões virtuais. Né? Levantamos esses artigos, os presidentes de câmaras consultaram os conselheiros das suas câmaras, num primeiro momento, enfim, surgiu de tudo, não, tem que ser lei e tal, enfim. Conseguimos ver que tem 2 dispositivos do Código de Processo Civil que já permitem isso, né, e se aplica subsidiariamente, então falei, bom, isso, tranquilo. Então, no dia 13 de abril, eu mandei um memorando para o secretário, analisando tudo, falando, olha, temos a necessidade, temos um estoque, precisamos julgar, e já com uma minuta de portaria. Eu acho que nós tivemos bem umas 20 minutas de portaria, pelo menos, até discutir, e tudo naquilo, né? Pelo Teams, aprende a usar, onde é que é o botão, discute. Olha, foi uma coisa assim, foi realmente, assim, ou você aprende ou aprende, né? E vai, foi indo, e até que chegamos numa solução que ficou bom para todo mundo. Como eu falei, dia 1º de maio, essa portaria foi publicada. Nós ampliamos o prazo regimental de publicação de pauta até... em função de ser virtual, nosso prazo regimental são 5 dias, nós passamos para 7 dias, então a gente já tem que ter uma antecedência, então, publicou, tá, então agora vai fazer a pauta, tem que publicar, a antecedência é muito maior. Quando nós tínhamos publicado várias pautas, fomos surpreendidos com o famoso decreto dos feriados em São Paulo.
derrubou uma meia dúzia de sessões, avisa todo mundo, cancela, reagenda, tudo reagenda, e assim, acabando o feriado, publica mais 7 dias, né? E o prazo indo, o mandato acabando. É, só para vocês terem uma ideia, é lógico que os números não são iguais ao do Fábio e no Tite, obviamente que somos muito menores, mas normalmente a gente julga uma média de 1.000 recursos por ano. Em 2020, até o dia 1º de maio, nós tínhamos julgado 145. E os processos se avolumando, e o mandato acabando, e as pessoas vão embora. Enfim, nós tivemos um mês de finalzinho de maio e mês de junho que nós fizemos 31 sessões de julgamento. As câmaras, eu pedi pro, e o pessoal respondeu, e os de fora, inclusive, porque falei, ótimo, porque ninguém precisa sair, pode ser em casa mesmo, teve dia de ter sessão de manhã, à tarde. Fato é que nós julgamos nesse mês aí 318 recursos em um mês. Tivemos sessões, 60 sustentações orais dos contribuintes e outras tantas da representação fiscal. Então, foi um... Para mim, foi um sucesso. Né? Realmente, no começo, aquele medo, né? Porque começamos, meu Deus, eu não sei como é que vai ficar, né? Não, vai fazer sustentação, ele vai entrar, as pessoas nas casas delas. É, nós temos conselheiros que têm crianças pequenas, né? Falei, Jesus, por favor, prendam suas crianças, né? Não faço, né? Como é que faz? Como é que você vai fazer? Não, faz assim. Acontece, vai acontecer? Vai acontecer. Tem dia que tem reforma, você fica, por gentileza, alguém fecha o micro, tem alguém que está com reforma no prédio, né? Aqui eu fico sempre rezando e contando com a conexão das pessoas, porque assim, eu estou com a minha conexão pessoal, pode não ser a melhor, né? Então, são várias ali que se juntam no começo, aquela... Mas assim, a gente começou com tanta garra, né? Fizemos tantas que deu para pegar a prática. A Fátima até que depois pode dizer. E eu acho que tem sido um sucesso. A gente tem, tá aprimorando. No começo nós pedimos para só uma pessoa por processo que ia fazer a sustentação. Agora já pedi para os presidentes. Não, já, a gente já está... Vamos, pode colocar os interessados, não tem problema. Até porque, aproveitando que já estamos ficando assim super... sabidos de TI, já fizemos uma posse virtual. Agora vamos para a posse virtual também. Fizemos a posse virtual com discurso, fizemos curso, né? E, enfim, para mim está sendo um sucesso. Eu acho que vai ser difícil a gente voltar, né, disso. Os conselheiros, não tem volta, né? Vamos continuar, né? Eles não sabem que a gente não tem a licença do software, né? A gente tem que ter todos esses problemas para resolver. Vamos ver se a Prodan nos ajuda nisso, mas inclusive em função dessa nossa utilização, o pessoal da capacitação mesmo da secretaria me contactou e falou, olha, nós queríamos saber, né, como é que é, como é que vocês fizeram. Eu falei, olha, fomos mais ou menos, olha, serve para reunião, dá para usar para isso, mas será que a gente consegue usar em capacitação? Resultado, né? Tá sendo um sucesso também na capacitação dentro de SF, me parece que até o gabinete do prefeito já contactou para estender para outras secretarias. Então, assim, as sessões virtuais, nós começamos com elas, a primeira foi dia 13 de maio, inclusive foi na Câmara da Fátima, a primeira sessão virtual. E já começamos o segundo mandato aqui com, também fazendo as sessões virtuais. E realmente, assim, todos que têm ido lá têm elogiado, têm falado que nossa preocupação maior era reproduzir virtualmente o máximo aquilo que a gente tinha nas sessões presenciais. Inclusive o CAFIO, você falou ontem, né, da portaria, até onde eu fiquei sabendo, parece que uma das confederações lá soube da portaria do CMT e levou e fez meio uma pressão para ter a sustentação online. Então, acho que é isso. Acho que, assim, para além do que o Fábio falou, né, eu acho que o que teve foi isso, né? Foi um estudo muito mais... Primeiro, um estudo jurídico, né? Ver as normas que seriam contrárias, o que era obrigatório, o que não era obrigatório. Segundo, uma adaptação da área de TI. Uma coisa que nos ajudou demais foi o fato de já estarmos com processo eletrônico há muito tempo. A grande maioria é eletrônico.
O que não é, às vezes, algum outro processo antigo, nós estamos escaneando para dentro de um processo eletrônico para permitir um julgamento. Então, realmente, isso ajudou muito. Tanto que eu participo de um grupo de conselhos de julgamento municipais no Brasil todo. Talvez até esses que você falou de Manaus só sejam de lá. E em maio eu acabei fazendo uma live com eles, que eles queriam justamente saber como é que a gente pode fazer, né? Queriam conhecer a experiência. E um dos grandes problemas dos tribunais são justamente os processos físicos, né? Que aí realmente dificulta. Acho que a gente já está com o processo eletrônico desde 2016, isso ajudou muito, sem dúvida nenhuma. Mas eu acho que é isso. Eu acho que não tenho muito mais a acrescentar ao que o Fábio falou, as experiências são muito similares, né? Eu acho que é isso. Eu acho que o grande sucesso aí são os números falam por si, né? Então a gente conseguiu fechar o semestre, digamos, dentro de uma meta normal de julgamento, tanto que no mês de abril eu tinha que entregar para o secretário as metas do ano. Eu falei, mas como é que eu vou fazer meta se eu não estou conseguindo julgar? Né? A minha meta é julgamento, a gente não está julgando, eu não tenho como fazer. E no fim a gente está conseguindo atingir. Hoje nós já voltamos a um ritmo normal, as câmaras têm uma sessão por semana. Já marcamos agora para agosto a primeira sessão de câmaras reunidas, porque diferente do TIT, nós não temos uma câmara superior, nós temos as câmaras baixas que se reúnem numa só, são 24 conselheiros julgadores, e vamos, com fé, fazer a primeira sessão de reunidas também. Nós utilizamos o Teams, né, que é da Microsoft. Vamos fazer pelo Teams e espero que dê certo. Então, realmente, assim, eu me apaixonei muito pelo projeto, né, porque é uma área nova que você tem que ir atrás, tem que buscar soluções, e a gente fez a coisa ali toda muito caseira mesmo, né? Nós não temos uma estrutura grande, mas eu acho que realmente chegamos numa solução. Pode melhorar, sem dúvida nenhuma, né? Estamos abertos a cada vez mais fazer. Aliás, a minha ideia é manter as sessões virtuais, pelo menos para estabelecer uma alçada, nos modos do que o STF tem, sabe? Menor, porque. Nós não temos uma alçada como o TIT, nós julgamos tudo. Então, chega lá desde o recurso de milhões, como chega um recurso de IPTU, não é no papel de pão, porque agora é processo eletrônico, então eles escaneiam o papel de pão, mas é quase isso, né? Então, nós estamos com. É um universo muito, muito grande, né? Então, talvez esses processos menores a gente possa ter permanente umas câmaras virtuais nos modos do que o STF tem hoje. Eu acho que é isso. Eu fico à disposição para perguntas. Eu acho que não tenho muito mais o que acrescentar ao tema. O doutor Fábio já esgotou muito bem o tema. É isso. Agradeço a todos. Rita, você me permite só uma observação? Claro. Eu depois, evidentemente, vou fazer comentários específicos, porque eu pude ter oportunidade de fazer sustentação oral tanto no TIT quanto no CMT, mas já tinha feito em outros tribunais. Eu tive a possibilidade desde o início de atuar em alguns casos no Supremo, naquela questão de ICMS importação. Eu sou representante da empresa que estava lá na repercussão geral. Depois fiz aquele da súmula vinculante dos leitores digitais, logo no começo, e depois fiz também nos tribunais regionais. Eu posso já de cara dizer para vocês que eu acho que aqui nos tribunais administrativos a gente está muito bem aparelhado. Eu vou, evidentemente, depois fazer comentários mais concretos, mas as experiências que eu tive no TIT e no CMT foram muito produtivos. Eu saí muito muito bem dos julgamentos. E olha que nenhum dos dois casos eu saí vitorioso, hein? Então, ou seja, eu realmente fiquei, na verdade, satisfeito com a experiência, porque foi muito bom, os debates foram bons. Eu fiquei com a sensação de um julgamento presencial. E aí, só para concluir, e eu devolvo a palavra de novo à Maria Rita para continuar nos debates. No âmbito da comissão, e essa é uma coisa comum, acho que para nós, advogados, a gente tem, evidentemente, um apego muito forte à questão de ampla defesa e a possibilidade da defesa correr de maneira integral, de a palavra ser franqueada, os debates ao vivo poderem ocorrer. Então,
tinha muito advogado contrário à implementação desses mecanismos, aqui mesmo no âmbito da comissão, e desde o início eu fui uma das pessoas que mais brigava aqui, porque acho que nós temos que viver as experiências, e no começo nós vamos ter uma ou outra situação, nós vamos ter que lidar com isso. Então, se qualquer empecilho a gente volta tudo para trás e fala isso não presta, aí de fato que a gente não desenvolve. E agora, ouvindo vocês dois falar em relação ao que ocorreu nos bastidores, as dificuldades de implementação, os problemas de licença, dificuldade de contratação do governo, a gente compreende. Eu acho que por isso que esse webinar é importante, a gente compreende de maneira muito, muito mais clara os motivos das regras que vão se aperfeiçoando ao longo do tempo. Eu encerro essa minha observação inicial agora, só queria dizer para vocês que a gente está sendo acompanhado por mais ou menos 100 pessoas, passou de 100 aqui em um determinado momento, e tem bastante gente então nos assistindo, a gente está conseguindo transmitir bem o nosso recado. Maria Rita, vamos continuar. Vamos lá. Queria agradecer então à doutora Regina, dizer que foi ótimo poder conhecer um pouquinho dos bastidores, né? Porque a gente só sabe o que está acontecendo desse lado, então assim, foi ótimo ouvi-la, né? Também conhecer um pouquinho das suas preocupações, e para a gente isso é valioso, né? E do sucesso do modelo, assim, sem dúvida alguma, seja em São Paulo, né, no CMT, seja no TITI, eu acho que é um sucesso. E São Paulo serve de exemplo realmente aí para tantos outros estados e municípios. Então, assim, que bom que a gente está evoluindo positivamente, né? Eu passo agora para o Dr. Alberto, que é vice-presidente do Tribunal de Impostos e Taxas do Estado de São Paulo, já solicitando, Dr. Alberto, que quando o senhor terminar, que passasse diretamente para o Dr. Marcos Vinícius, que é vice-presidente CMT do município de São Paulo. Muito obrigada. O áudio do senhor está desligado, doutor Alberto. Perdão. Agora sim? Está ligado? Agora está ligado, agora está bom. Tá bom, desculpe. Doutor Peroba, muito obrigado pelo convite. Cumprimento a todos em seu nome, participantes dessa mesa virtual. Cumprimento os que nos assistem. Bem, foi comentado aqui pela doutora Regina que o Tribunal de Impostos e Taxas está completando 85 anos esse ano, né? E nessa comemoração, nesse ano comemorativo, enfrenta um grande desafio, né? Que é essa implementação dos julgamentos virtuais, né? Em 2009, com a edição da Lei 13.457, já houve aí um grande desafio da implementação dos processos eletrônicos, né? Passamos dos processos físicos para os processos eletrônicos. Essa implementação foi difícil, foi custosa, mas muito exitosa, né? Nas mãos do então presidente, doutor José Paulo Neves. E agora, com a pandemia, esse enorme desafio, né? Que é a implementação das sessões virtuais. Mas, graças ao trabalho incansável, mais uma vez, do doutor José Paulo, dessa vez na subcoordenação, né, da subcoordenadoria do contencioso tributário, e do doutor Fábio, que acabou de nos brindar aí com a palestra, presidente do tribunal, e uma equipe incrível aí de tecnologia de informação, nós estamos conseguindo vencer mais esse desafio. Claro, não é um desafio fácil, né? Muito pelo contrário. Eu, pessoalmente, participei dos testes, né, para implementação do sistema. No começo, não estava funcionando. Eu não conseguia acessar o VPN pelo meu computador. Tive que ir fisicamente, como o doutor Fábio contou, tive que ir à fazenda levar meu computador. Não deu certo, depois fizemos vários testes virtuais para finalmente conseguir, então, ter êxito no acesso remoto, no meu acesso remoto, e depois de todos os juízes contribuintes, principalmente ao VPN. Havia um problema de certificação digital, de incompatibilidade. Depois esse desafio foi vencido, conseguimos acessar o VPN remotamente. E a partir de então, depois de todos os testes e de estarmos
tranquilos de que havia chance de funcionar bem, que começamos, então, as sessões virtuais. Primeiro, do ponto de vista legislativo, foi editada a Resolução 49 do secretário, da Secretaria da Fazenda, depois o Ato Tite número 7, que permitiram, do ponto de vista da legislação, a implementação das sessões virtuais. Eu acho que posso dizer que a experiência que nós estamos tendo até agora, me parece que as coisas estão melhores do que eu pessoalmente pensava no início. As coisas, as sessões estão funcionando com um grau aí de qualidade, né, de, assim, que eu considero muito bom. Como o doutor Fábio falou, há percalços? Sim, há problemas técnicos, alguém demora para se conectar, tem um probleminha aqui, outro ali, mas, no geral, eu considero extremamente exitosa essa experiência até agora, né? Estamos conseguindo implementar e fazer acontecer, né, essas sessões, que, óbvio, no começo dá muito medo, muito receio, né? Como é que isso vai ser, né? E só para dar aqui o tamanho do desafio do Tribunal de Contas e Taxas é muito grande, né? Nós, no biênio 2018-2019, a segunda instância julgou quase 6 mil processos. Nós tivemos aqui uma primeira experiência, começamos dia 18 de junho, né? As sessões, como o doutor Fábio explicou, ainda de modo cauteloso, né? Com as sessões das câmaras julgadoras semanais e da Câmara Superior já com duas sessões semanais. E eu já tenho alguns números aqui que me parecem expressivos, né? Nós julgamos 284 processos que foram pautados, nós julgamos 223 processos nesse mês, nessas sessões virtuais, né? Isso contando a Câmara Superior e as câmaras julgadoras, né? Então, nós tivemos 78% dos processos colocados em pauta efetivamente julgados, e depois tivemos um contingente de 22% de pedidos de vista e de alguns processos que foram devolvidos por alguma razão. Então, acho que é um contingente bastante interessante, né? Pensando num sistema que é absolutamente novo para todos, né? Que nós começamos a aprender a mexer, estamos aprendendo, na verdade, né? Ainda a mexer, com 223 processos julgados, 91 sustentações orais realizadas, né? E eu acho que aqui vale a pena a gente dizer, né? A sustentação oral é uma vitória incrível, né? A sustentação oral feita no momento do julgamento, né? É uma grande vitória para a advocacia, né? Eu, como vice-presidente do tribunal e como advogado, me sinto muito orgulhoso disso, porque realmente havia uma preocupação do Dr. Fábio e de toda a administração do tribunal por esse respeito, né? Que não pode ser de forma alguma afastado, né? Ao contraditório, ampla defesa, né? Essa questão é essencial, né? Para que nós possamos conduzir as sessões do tribunal da melhor forma possível. A participação do advogado é absolutamente indispensável, né? Eu acho que essa possibilidade do advogado falar na hora, expor as suas razões, é de suma importância para o tribunal. Isso tem sido feito, né? Os advogados estão conseguindo se conectar, pelo menos a Câmara Superior até agora não conseguiu. Não me lembro de ter algum problema de não conseguir se conectar ou um problema técnico, ainda bem, né? Uma outra coisa importantíssima é que essas sessões estão sendo exibidas pelo YouTube, né? Que também garante, né, ainda mais a publicidade, né, das sessões, né? Os advogados, os interessados podem acompanhar a sessão, ela fica gravada depois. Então, o respeito ao contraditório, ampla defesa, o respeito à publicidade, que são inegociáveis, né? Eles estão sendo respeitados, né? Isso foi uma enorme vitória, né? De todo esse esforço para rapidamente colocar as sessões virtuais em funcionamento. E, assim, em termos rapidamente, já encerrando, eu sei que tenho aqui 7 minutos, eu acho que as perspectivas, claro, ainda vamos ver como é que as coisas vão caminhar, mas, assim, eu
do ponto de vista de experiência até agora, eu acho que eu estou muito satisfeito, muito contente, porque a gente está conseguindo operacionalizar um sistema de sessões virtuais. Havia muitas dúvidas, evidentemente, muitos receios, mas a coisa está funcionando. E, é claro, no futuro, vamos ver como é que as coisas vão caminhar. Vamos voltar para as sessões presenciais? Não vamos? Não sei. Mas a questão é que nós, hoje, temos uma ferramenta que funciona. Né? Nós estamos conseguindo, mostrei com esses números, que a coisa está funcionando, a coisa está caminhando. E eu acho que a perspectiva, pelo menos enquanto continuarmos aí com esse cenário incerto, é de poder dar à sociedade uma resposta à altura desse desafio. Obrigado. Eu passo a palavra, então, ao Dr. Marcos Vinícius, que é o vice-presidente do Conselho Municipal de Tributos. A todos, gostaria de cumprimentar a comissão, em nome do Dr. Luiz Roberto, da doutora Maria Rita, meus colegas também, julgadores do TIT, do CMT. Eu acho que a Regina já falou bastante sobre o tema, já esgotou bem aquela vivência, mas eu queria realmente dar os parabéns para a Regina aqui, expressamente, e para o doutor Ricardo Cheruti, que conduziram esse processo de transição, essa criação desse sistema de julgamentos virtuais. Eu participei desse processo de uma forma um tanto quanto dual, assim, porque eu não, ainda não estava na. Já estava começando o regime de transição, então já estava começando a saber um pouco mais sobre a parte administrativa, então eu pude vivenciar um pouco, assim, das dificuldades do dia a dia deles. E, por outro lado, também eu era conselheiro julgador da Terceira Câmara, junto com a Fátima. Então, acho que dois pontos foram interessantes nesse início, porque. E eu acho até isso aí um fato que deve ser enaltecido, que foi da Regina. Ela abriu espaço para todos opinarem. A cada minuta que era feita, a cada vez que nós tínhamos uma minuta, vários conselheiros tinham a possibilidade de opinar. Principalmente, nós conversamos bastante com os advogados, com os conselheiros representantes do contribuinte, até porque a nossa preocupação foi sempre, desde o início, vamos garantir para o contribuinte, principalmente para os advogados que os representam, aquilo que eles têm na sessão presencial. Isso para a gente era inegociável, era algo que nós queríamos buscar. Como disse muito bem o doutor Alberto anteriormente, o princípio do contraditório e ampla defesa, eles são inegociáveis. E era o nosso intuito, sempre foi desde o início, garantir da mesma forma como eles tinham na sessão presencial. E confesso assim, até contando um pouco da experiência presencial, no início, a primeira sessão que nós fomos fazer, como bem disse a Regina, a primeira foi na Terceira Câmara, eu era componente da Terceira Câmara junto com a Fátima. Eu fiquei um pouco apreensivo, né? Porque assim, apesar de termos feito os testes, termos visto, saber que funcionava, até porque a própria ferramenta ele foi melhorando durante esse momento de pandemia, as empresas estão trabalhando de TI. Eu fiquei um pouco apreensivo, a gente ficava apreensivo para saber se tudo dá certo, se ia ter algum probleminha. Hoje a situação é completamente diferente. Eu tenho praticamente a mesma convicção que você tem numa sessão, na sessão, fiz uma sessão hoje, inclusive, na segunda câmara. A mesma convicção que você tem de que tudo vai dar certo, que a parte vai ter o contraditório e a ampla defesa respeitado, que nós tínhamos no início, lá na sessão presencial, nós temos hoje. Eu acho que assim, é um sucesso inegável. Nós temos muita segurança hoje na ferramenta. Eu não tenho visto, não tenho relatado nem ficado sabendo de casos em que os contribuintes tenham tido algum tipo de problema. Pelo contrário, nós fizemos até um manualzinho que está lá no site do CMT, com as instruções para fazer a sustentação oral, e a caixa de e-mail do CMT virtual e também do CMT está sempre aberta para receber os questionamentos. A única questão que nós tivemos que fazer foi estabelecer um prazo mínimo para inscrição na sustentação oral, porque esse prazo é técnico, né? Como bem disse até o Dr. Fábio no início,
Nós precisamos, até para garantir a própria segurança do contribuinte, nós precisamos saber quem está se inscrevendo. Então, precisamos saber, conferir se realmente ele é representante do contribuinte. Isso demanda um certo tempo. Por se tratar de uma situação virtual, nós não temos aquela dinâmica de simplesmente pegar algum servidor e ir lá, conferir a documentação, deixar tudo certo como é na sessão presencial. Nós precisamos de um tempinho para fazer esse trâmite burocrático. Mas eu acho que, assim, o sucesso ele é inegável. Nós conseguimos fazer, julgar muitos casos e nós temos até uma previsão na nossa portaria de que, eventualmente, se algum conselheiro não se sentir seguro ou, por algum motivo, achar que aquele processo não pode ser julgado na sessão virtual, ele pode ser retirado de pauta, encaminhado também para o julgamento na sessão presencial, quando elas retornarem, né? Mas, até hoje, nunca foi necessário, porque tudo funcionou muito bem, muito bem. Os advogados conseguiram fazer suas sustentações orais, as partes conseguiram assistir os julgamentos. Eu acho que, assim, como bem disse, a gente ainda não sabe como vai ficar posteriormente. Ah, tem até uma questão aqui que eu acho que é relevante, até dentro daquilo que eu estava falando sobre a questão das próprias empresas que terem melhorado as ferramentas. Inicialmente, um desafio para a gente era fazer reunidas, porque o Teams ele tinha uma limitação de pessoas que poderiam participar. Hoje já não tem mais essa limitação. Tanto é que nós fizemos a posse virtual, como bem disse a Regina, e tinham mais de 80 pessoas dentro da ferramenta e todo mundo estava vendo, não tinha problema, não tivemos problemas de travamento. Foram realizadas até algumas palestras, algum cursinho de formação para os novos conselheiros. Eu acho que foi muito produtivo. Até por isso que nós decidimos até marcar a próxima, já câmaras reunidas, para dar esse próximo passo, que eu acho que era o passo que o CMT estava... Era o passo final, digamos assim, para a gente implementar e deixar essa ferramenta como... Não sei se o futuro, mas digamos assim, como um passo que pode ser dado a qualquer minuto, entendeu? Não precisamos mais... necessariamente depender das sessões presenciais. As sessões virtuais, elas são a realidade e sempre serão uma ferramenta muito útil para a gente. Acho que está esgotando meu prazo aqui. Agradecer a todos. Retorno a palavra para a doutora Maria Rita. Muito obrigada, Marcos, Alberto. Então, eu passo imediatamente para a doutora Maria do Rosário. Bem. Boa tarde a todos. Inicialmente, eu cumprimento o presidente da Comissão de Contencioso Tributário da OAB São Paulo, doutor Peroba, e a vice-presidente, doutora Maria Rita, e parabenizo por essa iniciativa de nós estarmos aqui nesse momento, na verdade, até um momento histórico, né? Falando um pouco e esclarecendo pontos dessas sessões, né? Sessões remotas, julgamentos virtuais, ou melhor, julgamentos e sessões não presenciais, né? Até dentro da questão que foi colocada pela doutora Maria Rita, né? Das vantagens e desvantagens aqui nessa nossa primeira rodada, também aí complementando e parabenizando o doutor Fábio Cruz e a doutora Regina Garcia pelos esclarecimentos todos, né, que já foram colocados, os senhores vice-presidentes, doutor Marcos Vinícius, doutor Alberto. Temos algumas questões que estão sendo esclarecidas nesse momento e que eu vejo assim, realmente de muita relevância, de ímpar, um momento histórico ímpar, porque veio isso no momento de pandemia, mas que era algo que já estava, né, para acontecer. Quando, por exemplo, o TIT iniciou o EPAT, o processo eletrônico, os julgamentos virtuais, quer dizer, em algum momento eles viriam, né, essas sessões virtuais. O que aconteceu é que a pandemia, ela simplesmente acelerou, foi, claro, né, de surpresa para todos, mas como algo positivo, eu vejo, né? Aí nas vantagens e desvantagens. A principal vantagem é que, obviamente, evidentemente, não há a necessidade do deslocamento
Então, por exemplo, os advogados, essa semana até nós tivemos, ou semanas anteriores, né, já presentes advogados de outros locais, de outras regiões, que não precisaram se deslocar presencialmente, né, para participar e fizeram sua sustentação oral. Então, eu vejo assim, né, até analisando o ato TITI número 7 de 2020, como colocado pelo Dr. Fábio Cruz, ali nós temos as regras do procedimento. Então, a principal vantagem é o não presencial, na verdade, por videoconferência. Então, eu até fazendo uma distinção entre sessões virtuais, né, julgamentos virtuais ou julgamentos não presenciais, eu acho interessante a gente ressaltar esse ponto do telepresencial, que é não presencial, mas é por videoconferência, em que há uma participação e a interação do advogado. E aí, já falando um pouco dos princípios da ampla defesa e do contraditório, obviamente que são preocupações de todos, né? De todos os advogados, de todos os juristas, do tribunal, como bem colocado pelo doutor Fábio Cruz, pela doutora Regina, essa preocupação da participação do advogado. Então, como uma sessão online mesmo, em tempo real, e não presencial, ou melhor, telepresencial. A questão da sessão virtual, pelo que eu vi, analisei em outros tribunais, seria um julgamento em intranet, em que não há uma participação propriamente do advogado, mas sim dos julgadores, né, dos juízes. E aqui, no caso, a sessão telepresencial, ela é com a participação, com a sustentação oral online mesmo, né? Então, eu vejo que está perfeitamente assegurada a ampla defesa e o contraditório. Obviamente, sempre com a preocupação se o advogado conseguiu a conexão, se não conseguiu, se o link também foi recebido no e-mail, né, quando foi feita a inscrição, que isso está previsto também no ato TITI número 3, que, obviamente, o advogado, quanto antes, deve enviar o e-mail, né? Algo aqui que a gente já ressalta como uma preocupação para os advogados observarem sempre, né, a pauta e enviar o e-mail. E também eu vejo assim, muita paciência, né, de todos, inclusive do presidente. Então, como uma experiência minha no TITI, no tribunal, nosso presidente nas sessões na Câmara Superior tem tido esse zelo e essa paciência, porque até como experiência minha, no primeiro momento de testes, eu consegui acessar facilmente, rapidamente, diria assim, até sorte de iniciante, que a gente consegue ali no teste e nas primeiras sessões. Mas teve uma sessão que realmente o computador, acho que até a internet, a instabilidade ocorreu várias vezes. Então, eu acho que a gente também, como é um aprendizado para todos, né, tanto para os advogados quanto para o tribunal, para os julgadores, para todos os componentes, um bom senso, né? Um bom senso ali na espera, na conexão, porque esses pontos, né, esses probleminhas técnicos até, e humanos também, porque em algum momento você não colocou o link exatamente certo do VPN. Tem alguns problemas também humanos que nós ainda estamos, né, apesar de já estarmos participando de ou outras webinars, lives da tecnologia, a gente também comete alguns, tem algumas dificuldades. Então, eu acho que como uma paciência de todos, né, da nossa participação, então, quando, claro, com todo zelo, a gente procura estar antes do horário, tentar conectar como os advogados, não soube de nenhum problema, né,
mas eu acho que podem realmente acontecer algumas instabilidades, o advogado não ter recebido ou não ter visto a pauta com o tempo hábil antes e naquele momento que teve acesso, mandou o e-mail e não teve o retorno ou teve, não deu tempo. Mas eu acho que é o bom senso, né? Eu assisti o webinar de outros tribunais também, desses julgamentos, vamos dizer, online, né? Telepresenciais, diferentemente um pouco das sessões virtuais, de gravações, mas eu acho que é um pouco de bom senso e razoabilidade neste momento em que todos estamos, vamos dizer assim, no mesmo barco, né? Advogados, juízes, julgadores, tribunal. Então, eu vejo mais como vantagens e questão apenas de momento de aprendizado e de experiência, porque as coisas vão melhorar e vão ficar melhor ainda, né? Vamos dizer assim. Então, aqui eu encerro essa primeira rodada das vantagens e desvantagens. Vejo muito mais com vantagem. As desvantagens, elas são momentâneas e de adaptações, né? Então, por enquanto é isso. Obrigada aí pela oportunidade da comissão. Parabéns pela iniciativa da comissão e de todos os presentes e participantes. Fátima, por favor. Olá, boa tarde a todos. Queria parabenizá-los, especialmente você, Maria Rita, o Luiz, pela iniciativa desse webinar, um tema muito interessante e atual aqui para toda a advocacia e para todos que atuam aí no processo administrativo tributário, os julgadores, né, e também o pessoal de outros estados, até o pessoal do CARF pode aproveitar as nossas ideias aqui, nosso desempenho, né, no julgamento aí, para poder desenvolver o processo, as sessões virtuais lá também, né? Queria parabenizar aqui e agradecer também a presença da Regina, que aceitou meu convite, né, para falar aqui sobre como foram implantadas as sessões virtuais lá no Conselho, né? E ela conduziu com maestria tanto o processo de recondução, né, e de indicação de novos conselheiros, da renovação do mandato, tanto quanto o das sessões, né, de implantar as sessões, tanto assim que nosso foi o primeiro órgão de julgamento a ter as sessões virtuais, né, que começaram no início de maio, né, quem diria que agora nós estamos até sendo paradigmas, inclusive para o CARF, né, que está se inspirando aí, pegando nossa experiência para poder implantar as sessões virtuais, né. Queria agradecer também o Marcos Vinícius, que agora é vice-presidente do Conselho e nosso presidente, já foi meu colega de Câmara, né? Participamos juntos, inclusive, dos debates para discutir como seriam as sessões virtuais, cada um deu uma ideia lá no nosso grupo de WhatsApp naquele momento, né? Para debater como seriam os pontos que a gente teria que tomar cuidado, dar prioridade aí para ampla defesa e contraditório. E também valorizar a presença, a tentar fazer sempre, né, como a gente conseguiu implantar, que o advogado pudesse sustentar oralmente, lá presencialmente, né? Não essas sessões gravadas, né, as sustentações gravadas que eles enviam, que nem no caso do STF, parece que é feito assim, né? Enfim, eu não vejo desvantagens atualmente nessas sessões como elas estão sendo feitas. Eventualmente, como já foi dito por todos, de vez em quando tem algum problema de conexão, alguém, né, que tem alguma queda lá no sistema, às vezes trava alguma imagem, o som não sai, alguém esquece de acionar o microfone ou desligar o microfone. Enfim, mas nossa experiência está sendo muito boa lá no Conselho. Ah, queria parabenizar também aqui o Tite, na pessoa do presidente, Dr. Fábio Cruz, né? Acabei esquecendo de comentar. Mas, voltando aqui, no nosso conselho tem sido tudo muito tranquilo, os advogados estão conseguindo se inscrever no prazo, que no nosso caso a pauta é publicada 7 dias antes, e o advogado tem que se inscrever com até 48 horas de antecedência. No mandato passado, acho que o Marcos Vinícius deve se recordar,
teve um advogado que não conseguiu a inscrição, acabou, não sei se perdeu o prazo, se esqueceu, enfim, passou desse prazo e acabamos não aceitando a inscrição tardia, né? Eu acho que o advogado deve estar sempre atento para os prazos, né? Para evitar esses problemas. Todo advogado tem que estar atento para os prazos para praticar os atos, para não correr esse risco, como bem salientado também pela doutora Maria do Rosário, né? E eu acho que também vai ser uma excelente iniciativa se esses processos continuarem sendo, a gente tendo esses julgamentos virtuais, mesmo após a pandemia, principalmente para esses casos menores de PTU ou outros casos mais simples, né, de casos de matérias que lá no Conselho a gente já tem vários precedentes que acabam sendo meio repetitivos, né, em quantidade, né, de processos sobre o mesmo tema, que possam continuar sendo julgados através das sessões virtuais. Poderíamos até fazer uma sugestão aqui para a Regina, que poderíamos fazer, inclusive, uma semana, como nossas sessões são semanais, poderíamos fazer uma sessão física, né, presencial, quando voltar tudo ao normal, para julgar os casos de maior valor, de mais complexos, e também uma sessão, alternadamente, uma sessão virtual para julgar os casos de menor valor, né, de menor complexidade. Também, né, nem sempre um caso de menor valor, como vocês sabem, é de menor complexidade, né? Acho que no TIT também deve ter alguns casos pequenos de grande complexidade, né? E que mais que eu queria ressaltar? Além delas terem vindo para ficar, né, como todos já bem salientaram, né, as nossas sessões, por enquanto não teve nenhum problema assim. A gente teria a possibilidade também de não ter uma dúvida muito grande no julgamento, de pedir para ele ser encaminhado para uma sessão presencial, né, quando for designada, né, quando encerrar esse período de distanciamento aí. Mas até de todos os julgamentos que eu já participei na Terceira Câmara, no mandato anterior e no atual mandato também, que nós já tivemos duas sessões, não foi necessário esse encaminhamento para as sessões físicas, nós conseguimos resolver no momento, decidir. Eventualmente, como sempre, tem os pedidos de vista, diligência, mas isso já ocorria nas sessões físicas, né? É o procedimento normal quando nós temos alguma dúvida de algum outro departamento da prefeitura ou quando o contribuinte precisa, por exemplo, uma diligência do contribuinte para juntar alguma nova documentação, alguma outra informação, né? Dúvidas ali a serem esclarecidas no momento, mas até o momento está tudo transcorrendo na normalidade, sem ter que recorrer à postergação do julgamento do processo por dificuldade em resolver pelas sessões virtuais, né? Enfim, o que eu tenho a dizer é basicamente isso, né, em relação às sessões virtuais. Está tudo transcorrendo normalmente lá no Conselho, tem sido uma experiência maravilhosa. Eu fui uma grande entusiasta disso e ressaltando, obviamente, que a gente tinha que estar sempre observando o contraditório, ampla defesa, que os advogados pudessem ter a paridade de armas com a representação fiscal e sempre atuando ali simultaneamente, né? Como ocorre na sessão física, o advogado sustenta oralmente a representação fiscal, depois apresenta suas contrarrazões oralmente também, quando entende necessário. Bom, era isso que eu tinha para dizer, agradecer a todos pela participação, parabenizar a todos, Regina, Fábio Cruz, Marcos Vinícius, Alberto, e agradecer pela iniciativa do Luiz Roberto e da Maria Rita. Muito obrigada. E tá, posso só mais uma observação? E obrigado pelas palavras, Rosário e Fátima, nessa primeira rodada em que a gente queria ouvir um pouquinho vocês sobre a perspectiva realmente do julgador, como vocês veem todas as modificações. A gente vai agora em seguida também devolver a palavra para vocês para conversar um pouquinho sobre dicas para os advogados, ou seja, coisas concretas que vocês viram e que pode de alguma maneira a gente pode deixar aqui registrado para que eles possam ter uma atenção em relação a um ou outro ponto. Vocês já mencionaram vários em relação a essas questões de prazo para inscrição, etc. e tal, mas quem sabe vocês possam ter outros pontos. Então nós vamos fazer uma segunda rodada em relação a isso, que daqui a pouco a Maria Rita inicia. Mas eu queria só destacar um aspecto relevante,
que eu acho que de alguma maneira vai permear todos esses debates daqui para frente. Eu gostaria de lembrar a todos que quando o Supremo implementou as sessões virtuais por meio da emenda regimental proposta pelo ministro Toffoli e que foi aprovada, ele implementou de maneira permanente. Então, o Supremo implementou, de fato, esse mecanismo. Foi ali impulsionado pela questão da pandemia, mas ele já tinha intenção de fazer isso antes disso. Eu acho que o ministro Toffoli aproveitou o momento e conseguiu realmente mudar o regimento do Supremo. Hoje, no Supremo, para quem não milita tanto no dia a dia, nós temos os dois mecanismos. E é o presidente que define se vai por essa sessão virtual em que você grava o vídeo da sustentação oral e manda para votação, ou se ele vai para telepresencial ao vivo. Ele tem as duas possibilidades e é o presidente do Supremo que determina que caso vai para cada um desses mecanismos. Mais duas observações, só antes da gente iniciar. É curioso que o mecanismo virtual, esse que não é telepresencial, ele no começo começou muito mal, claro, porque também ali estava experimentando uma série de situações, a sustentação oral não ficava visível para todo mundo, os votos não eram disponíveis no momento, você acabava o julgamento depois de uma semana de votação, você não sabia quem tinha ganho ou perdido o processo, e o ministro Toffoli percebeu isso, ele fez uma alteração na emenda regimental. Hoje o procedimento é muito melhor, é muito mais claro, os votos são obrigatoriamente colocados no site, a sustentação oral fica visível para todos, então a gente percebe que é alguma coisa que vai realmente evoluindo e vai tendo suas modificações. A gente nesse, só para concluir aqui meu raciocínio, a gente nesse período de pandemia teve pelo menos 30 ou mais de 30 casos importantes tributários julgados no Supremo. Nós vamos realizar agora no final do mês, a Maria Rita e eu, um webinar específico para falar de todos os julgamentos de ISS e falar também do sistema virtual lá no Supremo. A gente vai divulgar agora essa semana, convidamos uma das procuradoras que falou em nome do município de São Paulo em um desses julgamentos, ela vai participar conosco, então já fica aqui o convite para todos. Mas vale ressaltar que esses 30 ou mais de 30 casos, foram 32 casos tributários, foram todos julgados nesse sistema de julgamento virtual, não telepresencial, porque o telepresencial ficou tomado pelas questões da pandemia e todos os problemas políticos que a gente estava vivendo. Para quem assistiu os julgamentos em que foram feitas sustentações orais, nenhum teve relação com matéria tributária. Acho que esgotadas as questões de pandemia e problemas políticos que o Brasil estava vivendo, porque a gente estava discutindo todas aquelas brigas entre o presidente Bolsonaro e os ministros, aqueles inquéritos de investigatórios, etc. e tal, eu acho que nós vamos passar a ter os temas tributários também na sessão telepresencial, porque a gente tem pelo menos mais 70 temas tributários ainda lá armazenados para serem julgados. Mas eu queria só deixar essa palavra para que fique na mente de todo mundo que o Supremo implementou esse sistema de modo permanente. Então, de alguma maneira, eu acho que vai acabar influenciando todos os tribunais, eu acho que isso vai indicar ou direcionar a maneira como a gente vai realmente tratar dos julgamentos daqui para frente. E, Maria Rita, vamos conduzir de novo aqui as nossas conversas para entender um pouco que dicas podemos dar aos nossos advogados ou representantes de contribuintes, dicas práticas que eles possam observar para ter um melhor julgamento. Antes de eu voltar a palavra para Rosário, para que ela então inicie essa segunda rodada aí com as dicas, né, para os advogados, eu queria só fazer uma observação sobre um ponto que a Fátima destacou quando ela menciona que as sessões estão dando muito certo, né? E que isso serve de exemplo, e você fez referência que serve de exemplo, inclusive, para o CAF. E aí eu pontuo uma questão muito interessante, que é a publicação de ontem, né, de uma portaria do CARF, regulamentando as sessões virtuais no Tribunal Administrativo, e existe lá uma regra de que se o advogado perder a conexão por mais de 5 minutos, ele está desligado do julgamento. Então, o julgamento se inicia, caso haja uma oscilação aí do sinal e ele não consiga retornar em 5 minutos, o processo caminha sem a presença do advogado. Então, assim, esse é um ponto assim, extremamente sensível e, por tudo que a gente ouviu aqui até agora, é algo que não acontece nem no TIT nem no CMT, né? Então, assim, vocês mencionaram, se houver essa dificuldade inicial, que é um aprendizado para todo mundo, e falta de estrutura mesmo, porque tem advogado que tem toda a estrutura na sua residência, tipo, tem advogados que não tem, assim como os julgadores, né? É difícil, né? Você tem lugares que a internet chega e lugares que não. Então, não sei, eu acho que é um ponto muito sensível que não dá para entender porque eles foram nessa linha, deviam ter se espelhado
no Tite e no CMT, assim, sem dúvida alguma, né? Eu passo agora a palavra para você, Rosário. Sim, então, nessa segunda rodada, então, algumas dicas, né, que eu acho interessantes, que dicas até que já seriam antes, né, dos julgamentos virtuais mesmo, né? É a questão da pauta, né? E no ato Tite está previsto, já está, né, registrado e previsto, que quando saem as pautas, a divulgação das pautas, e isso é o que já vinha acontecendo anteriormente. Então, é muito importante o advogado olhar a pauta, acompanhar a pauta para verificar se o seu processo está ou não na pauta, quer dizer, não deixar para ver em cima, quer dizer, já tem as datas em que são divulgadas as pautas, então está sempre acompanhando para o quanto antes enviar o e-mail com o pedido, né, com o requerimento de que há o interesse de participar, seja fazendo, realizando a sustentação oral, seja apenas para assistir, mas que ele necessita do link, né, do convite para participar da videoconferência, porque, na verdade, como é telepresencial, então há essa necessidade do convite para participar da videoconferência, como foi também colocado pelo Dr. Fábio, né, em que há uma segurança, né, nessa participação. Então, essa eu acho que é a principal dica, o advogado observar os prazos da divulgação da pauta para verificar se tem ou não processo seu em pauta. E também a questão dos equipamentos, né? Isso é fundamental, quer dizer, já vinha sendo fundamental toda essa técnica, equipamentos básicos mesmo, né? Os computadores, a internet funcionando, que às vezes realmente ocorre a instabilidade, e nestes momentos ainda há uma... como é já não é teste, né? Já está em andamento, mas há um momento inicial e está funcionando perfeitamente, vai continuar funcionando, mas o advogado tem que estar preparado para isso, né? Então, acho que essas são as dicas, tanto o equipamento quanto o funcionamento, né? Porque é responsabilidade, isso está na portaria do CMT, né? Acho que é a portaria 81, se eu não me engano, e no ato do Tite, que é responsabilidade de cada um, né? Do advogado, do representante, das pessoas jurídicas, das empresas, do contribuinte, está preparado com os equipamentos adequados. Então, é isso, é o básico, né? Já mesmo antes da pandemia. Esse é a principal dica. Obrigada pela oportunidade de falar mais uma vez, tá? Bom, posso falar? Sem dúvida. Pode seguir. Sim, eu me antecipei aqui um pouco na fala, que eu fiquei ansiosa aqui quando eu vi os comentários da Maria Rita e da Rosário sobre a conexão, né? Porque na nossa portaria tem um artigo 6º que prevê expressamente que a responsabilidade por conexão estável à internet, instalação e utilização do equipamento e do aplicativo de acesso à videoconferência para a realização das sessões de julgamento é exclusiva do interessado inscrito. Então, a responsabilidade do advogado. E o parágrafo único ressalta aquele problema que a Maria Rita falou, que fala que, em observância dos prazos estabelecidos nesta portaria, assim como eventual instabilidade da conexão e demais dificuldades decorrentes da inobservância do caput, poderá ensejar o julgamento do processo no estado em que se encontra, ficando preclusa a oportunidade de apresentar a sustentação oral. É um ponto sensível, ok, mas acho que o advogado tem que estar atento a isso, que o advogado que pretende sustentar oralmente, né? No Conselho Municipal de Tributos, e tem que estar programado para isso, tem que ter os equipamentos necessários mínimo. Hoje em dia, quase todo mundo tem, não é só advogado, quase todo mundo tem os equipamentos mínimos para uma conexão razoável à internet, né?
e outras dicas que a Maria do Rosário também já falou aí com grande maestria, né? Quanto antes o advogado tem que se inscrever. Saiu a pauta, foi publicada a pauta, já se inscreve, não fica deixando passar muito tempo, né? É, assim, eu como advogada sempre me antecipei nos meus prazos. Eu acho que a gente sempre saiu alguma coisa, vai lá e já resolve, entendeu? Não fica esperando dar o último momento, porque às vezes acaba esquecendo, acaba ficando para trás, e aí você perde a oportunidade de fazer a sustentação oral, né? E também tem uma outra dica aí, que os usuários do Teams, no caso, nossos julgamentos são feitos pelo Teams, né? O advogado for sustentar oralmente, ele pode apresentar documentos ou apresentações tipo PowerPoint, né? É, na plataforma Teams, tem como inserir documentos lá, inclusive numa sessão que a gente teve no mandato anterior, Marcos Vinícius deve se recordar, foi um contribuinte que, na verdade, não era nem advogado. Ele era um representante de umas pessoas lá que questionavam o lançamento de IPTU, e ele fez uma excelente apresentação, acabou não sendo vitorioso, mas ele levou uma excelente apresentação para tentar nos convencer que a tese dele estava correta, e apresentou tudo via PowerPoint, foi inserindo lá no Teams, né, no espaço adequado para inserir essas apresentações. É, você lembra disso, Marcos Vinícius? Acho que você deve se recordar, né? Enfim, é isso. É isso. São essas as dicas que eu tinha para dar para os advogados participarem das sessões virtuais, né? E não difere muito do que já acontece acontecia, né, nas sessões físicas. É o que eu tinha para acrescentar também a respeito. Obrigada. Gostaria de deixar a palavra, então, aberta aos demais palestrantes para que vocês acrescentem outras impressões como julgadores, dicas, por gentileza, a palavra é aberta para vocês. Queria falar também, por favor, pode falar, doutor Alberto. Não, muito rapidamente, porque as doutoras já esgotaram praticamente as dicas para os advogados, né? É, claro, no caso do Tribunal de Impostos e Taxas, é muito importante que o advogado leia com bastante atenção, né, o artigo 4º do ato TIST número 7, que esmiuça, né, todos os passos, né, que o advogado deve, o que o advogado deve fazer, né, deve, a conduta que ele deve ter em relação à inscrição, prazo, né, sempre tentar se inscrever para a sustentação oral com o máximo de antecedência possível, né, isso é o ideal, embora o tribunal tem sido maleável nessa questão, né? Até pelas dificuldades mesmo, né, que nós estamos enfrentando. Quer dizer, óbvio que se o advogado chegar lá na hora, vai acabar fazendo a sustentação oral, desde que esteja seja representante da empresa, representante legal, isso vai acontecer. Mas quanto mais cedo fizer isso, melhor, né? Olhar a pauta, como a doutora Rosário falou, com antecedência também. Enfim, se pautar aí pelo artigo 4º, né? E uma coisa que eu sempre digo, né, que eu acho muito importante, nem todos os advogados são tão afeitos às sustentações orais do Tribunal de Impostos e Taxas, como o doutor Peroba, né, que já tem uma experiência enorme lá. Então, eu sempre digo o seguinte, seja objetivo, né, seja bastante objetivo, ainda mais se tratando de uma sessão virtual, né, que ela, querendo ou não, ela é mais cansativa para todos, né? Ela exige uma atenção redobrada de todos, né? Para que se possa aprender tudo aquilo que o advogado está fazendo, está falando, né? E a objetividade é fundamental, né? Se pautar pelos pontos essenciais, fulcrais, né? Do recurso, né? Até porque o recurso está lá, né? Doutrina, jurisprudência, está tudo lá, né? Então é importante que o advogado se paute pelo que é essencial, que lhe chame a atenção dos julgadores, para os pontos que são realmente relevantes para o deslinde da matéria. É isso aí que eu queria complementar. Muito obrigado. Eu gostaria só de acrescentar o que a Fátima falou. A minha orientação para os presidentes de Câmara foi sempre... evitem nulidades, né? Ah, deu uma instabilidade, está com a conexão ruim, vamos tirar de pauta, vamos pautar no outro momento. Todos
né, incluindo os advogados e nós, conselheiros, estamos numa experiência nova. Né? Então, realmente, se tiver algum problema, pautamos novamente, não há prejuízo nenhum. E esse caso até que a Fátima falou, foi o único, inclusive, foi engraçado, foi na Câmara dela. Nós alteramos o prazo para publicação de pauta para 7 dias, conforme eu falei. O nosso regimento fala 5, nós alteramos para 7 até para dar um espaço. Por quê? A portaria fica bem clara que ele pode fazer o pedido de sustentação até 48 horas antes da sessão. Essas 48 horas são justamente o nosso prazo interno para compilar todas as pessoas que pediram, ver os e-mails, e nós mandamos a pauta exatamente com essa antecedência, porque se ele não receber, ele tem que mandar um novo e-mail dizendo que não recebeu, nós reenviamos o link, enfim. E teve um advogado que falou, não, mas está escrito aqui que eu tenho que pedir 48 horas antes. Não é bem assim. Isso foi, pediu assim com 24 horas de antecedência, né? Nem que tinha perdido por 1-2 horas, enfim, mas foi o único, realmente, eu acho que me parece que a portaria ficou bem claro, porque nós não tivemos nenhum outro caso. Né? Mas a ideia é sempre essa, estamos todos aprendendo. Né? Então, não tem problema nenhum. Nós tivemos um advogado que teve um problema, ele nunca achava o link, ele falou, não, mas, falei, doutor, o senhor tem que procurar na sua caixa de entrada. Não, meu e-mail não tem caixa de entrada. Não, doutor, todo e-mail tem caixa de entrada. Então, é o que eu falei, né? Eu falei que a próxima vez que tiver processo seletivo, eu vou colocar também habilidade em TI, né? Porque agora a gente tem que entender isso também, né? Tem que saber manejar, ensinar, ajudar. Olha onde está o link, porque como a gente faz a gente chama pelo Outlook, na hora que o advogado dá um aceitar, ele vai para o calendário, ele some do e-mail. Então, tem alguns advogados que têm dificuldade, sumiu o meu link. Não, o link está lá, o senhor procura no calendário. Então, eu falei, nossa, a gente agora tem que ter habilidade com TI também. Mas, realmente, eu acho que é um sucesso. Acho que como eu falei, né, eu me apaixonei pelo tema, realmente. Eu nem esperava ficar mais esse mandato, fui pega aí pela pandemia, pelas sessões virtuais, por tudo. Nesse momento, a pedido do secretário, eu realmente não podia deixar uma pessoa totalmente nova, inexperiente, seguir no CMT, mas foi muito gratificante conseguir implementar essas sessões. Acho que é isso. Rita, só um segundinho. Eu queria primeiro agradecer o Alberto e a Gina por dividirem essas experiências com a gente, essas dicas práticas que são fundamentais para os advogados. Antes da gente passar para essa parte final, a gente tem mais uns 10, 12 minutinhos. Eu queria só dizer a todos que estão nos assistindo que eu estou dividindo aqui, que a comissão está dividindo um link para que todos possam fazer uma avaliação do evento. A OAB tem por praxe fazer isso nos últimos 15 minutos de todos os webinars, para que vocês possam indicar que a satisfação com o evento, a gente gosta de medir essas coisas, por isso eu sempre faço questão aqui de mencionar. Então, se todos pudessem entrar no link e colocar sua opinião, para nós é muito importante. E também eu vou devolver a palavra para a Rita, a gente tem mais 10 minutinhos. Eu sei que tem pergunta aqui no chat que a Rita quer fazer, não sei se alguém mais quer falar ou dividir alguma coisa. E eu queria dizer para todos vocês, tem muita gente aqui mandando abraço para todos vocês, eu não vou falar um por um, porque é bastante gente, são vários jogadores, bastante gente nos assistindo. Tem abraço aqui e para vocês todos aos montes aqui no chat. Vai lá, Rita. Vocês gostariam de fazer alguma colocação adicional antes de eu passar aí para uma pergunta bem interessante que tem no chat? Posso só fazer uma observaçãozinha? Isso aí era tudo claro, Marcos. Conversando com a Regina. Até com relação a essa questão da perda da conexão, por exemplo, uma prática que a gente já tinha até implementado lá é que, eventualmente, o que você pode fazer? Durante a sessão, porque sempre, regimentalmente, os primeiros processos a ser julgados são os que têm sustentação oral. Então, a prática é o seguinte, o advogado caiu, você tira de pauta, começa a julgar os outros, dá o tempo do restante da sessão para ver se ele consegue se conectar novamente. Se ele se conectar, retoma o julgamento do processo dele, entendeu? Eu acho que é um tempo de garantir, só que também, assim, nós temos que garantir os prazos peremptórios até para seres isonômicos com os demais advogados. Porque, eventualmente, tem colega advogado que não se inscreveu porque perdeu o prazo. E aí, de repente, a gente recebe e deixa um advogado que perdeu o prazo fazer sustentação oral, acaba sendo um pouco isonômico. Então, assim, dá para ser uma certa maleabilidade, mas sem também ferir o princípio da isonomia com relação aos outros colegas. Então, é isso. E uma coisa, só um dado que eu queria compartilhar, porque eu acho, não tenho os números aqui agora,
eu acho que nós estamos tendo mais sustentações orais agora durante as sessões virtuais do que durante as sessões físicas, por diversos motivos, né? É muito mais fácil pro advogado, ele simplesmente está no escritório, faz a sustentação oral e retoma, ele não precisa se deslocar. Então, esse ponto, assim, é bem, bem interessante. Marcos, você sabe que no dia que eu fiz a minha sustentação oral no CBT, eu tive essa impressão também, porque muitas vezes, quando eu ia fisicamente, eu tinha duas, três, na que eu participei tinha seis ou sete, assim, eu fiquei com essa mesma sensação de que isso, de alguma maneira, facilitou para muita gente a possibilidade de participar. Verdade. Eu acho que essa é uma nova transformação que nós vamos ter, porque antes o advogado tinha que se deslocar, e em especial quando nós estamos falando do Tite, ele teria que sair de várias cidades do estado, o deslocamento pode ser longo, e o cliente dele às vezes não tem condição de suportar a despesa para esse deslocamento, né? E agora facilitou realmente, eu acho que é um ganho muito grande aí realmente para a nova defesa, mas a gente vai ter que, né, verificar o que acontece, se também não vai acabar prejudicando aí os julgamentos, talvez eles sejam mais objetivos, mais rápidos e tudo se equilibre, né? Mas é uma fase realmente aí de aprendizado nosso. Eu gostaria de colocar para vocês uma pergunta do Michel Vieira, que foi formulada pelo chat, que é bem interessante. Ele coloca o seguinte: uma preocupação que tenho escutado de amigos julgadores, Tite e Carf, e advogados, diz respeito à disponibilização dos julgamentos no YouTube e como a imagem dos envolvidos é preservada. Gostaria de saber se essa é uma preocupação que está sendo compartilhada no Tite e se, eventualmente, o CMT pensa em implementar esta prática também. Fábio está pedindo um segundo, achei isso. Vai. Eu não estava conseguindo ligar o microfone aqui, mas já consegui. Bom, esse é um aspecto, sim, que nós trabalhamos, nós conversamos, envolvendo questão de sigilo de dados e de imagens, etc., né? A cautela que nós temos tido nas sessões virtuais de informar, não é, a todos os participantes, como foi feito aqui neste evento, né? Informar a todos os participantes que inicialmente, não é, que aquela sessão virtual está sendo gravada, está sendo transmitida ao vivo numa mídia social, que no caso tem sido o YouTube, e que estará disponível a gravação posteriormente, porque a própria resolução do secretário da Fazenda determina que ela fique por pelo menos 30 dias disponível essa gravação. Então, naturalmente, aqueles que eventualmente tiverem alguma restrição em relação a ter sua imagem, sua gravação divulgada, tem a opção de não participar daquela sessão, enfim, ou ao menos com um vídeo, enfim, a gente precisa identificar a pessoa que está ali fazendo a sessão, né? Mas isso tem sido informado, sim, antes, no início de toda a sessão. Essa foi, inclusive, uma preocupação que a gente passou para todos os presidentes e vice-presidentes de câmaras, né? Para que sempre informe isso, embora por padrão já esteja na regulamentação, que vai ser gravado, vai ser disponibilizado, mas a gente pediu sempre para fazer esse alerta no início, né? Só lembrando, assim, também que as sessões de julgamento, tanto no Tite, como creio que no próprio Conselho Municipal de Tributos também, as sessões do Tite sempre foram abertas ao público, são sessões públicas. E quem convive conosco lá sabe que nós temos sempre, massivamente, a participação do público externo acompanhando as nossas sessões, especialmente na Câmara Superior, inclusive. Não é? Nós temos sempre lá estudantes, advogados, jornalistas, há muitos alunos de escolas públicas que o Estado traz sempre para conhecer as instalações da Secretaria da Fazenda, né? Para conhecer os trabalhos que se faz lá dentro, etc. Então, as sessões sempre foram abertas ao público, né? Então, em relação aos julgamentos, né,
esse aspecto nós também entendemos que a forma da publicidade, é claro que hoje você tem redes sociais, mídias sociais que muitas vezes potencializam, né? Mas nada diferente daquilo que já se fazia lá em termos de questão dos julgamentos. Tudo que se discute em relação aos processos, né, consta, né, nas decisões que são publicadas em diário eletrônico e ficam no diário eletrônico, na página do tribunal, acessíveis ao público externo, né? Então, em termos de informação, não temos nenhuma restrição quanto a isso. Já as decisões já eram publicadas, né, em diário eletrônico, tanto teve esse recente belíssimo trabalho da GV, né, que fez aquele mapeamento todo a partir da nossa base de dados, etc. Então, em termos de informações dos processos, dos julgamentos, isso já era público, continua público. Em termos de imagem, de gravação, isso é informado sempre no início, né? E a gente entende que esse mecanismo de ter as sessões gravadas e disponibilizadas por um período ao público externo é um elemento democrático e de controle social, assim, de extrema importância, né? A gente entende, inclusive, o padrão que nós adotamos lá na Câmara Superior, para vocês terem uma ideia, a gente sempre lá nas sessões presenciais, a gente sempre tinha um pequeno intervalo, né? Por volta das 10h30 ali, porque as sessões de Câmara Superior costumam se estender por mais tempo, né? Então, a gente sempre fazia ali um intervalinho. E a gente tem feito esse intervalo também nas virtuais. A gente começa 8h30, vai até 12h30, etc. Então, faz esse intervalo e a gente deixa a gravação acontecendo nesse intervalo, coloca lá um aviso na tela dizendo que a gente está em intervalo, vai voltar num determinado horário. Mas até foi uma opção para que a gente não tenha nenhum tipo de interrupção na gravação, né? A gente quer sempre ter o mais possível as gravações na íntegra das decisões, né? Então, a gente passou também, passei para os presidentes de Câmara, né? Quer dizer, se perceberem alguma interrupção nas gravações, etc., né? Sempre interromper os atos de julgamento e iniciar, assim, que o problema for restabelecido com a gravação, que é para a gente ter sempre essas gravações na íntegra disponíveis ao público externo, né? Mas sempre com essa preocupação. Então, assim, acho que nesse aspecto, acho que a gente está equacionado, mas sim, foi um tema que nós tratamos, deliberamos, sim. Obrigado, Fábio. Rita, você quer falar mais alguma coisa? Quer colocar mais algum ponto? Senão, acho que a gente está chegando no nosso horário aqui. Acho que em função da hora, não sei se a doutora Regina gostaria de fazer alguma colocação adicional ou algum outro palestrante ou debatedor. Caso contrário, a gente poderia encerrar. De minha parte, acho que falamos então tudo que tínhamos para falar. Então tá, joia. Eu agradeço mais uma vez todos vocês, Fábio, Alberto, Regina, Marcos Vinícius, a Rosário, a Fátima, a Maria Rita, pela presença hoje, por terem participado. Foi importantíssimo a gente contar essa história para todo mundo que nos assistiu, contar como tudo isso foi criado, implementado, todas as dificuldades. A gente entende muitas vezes o impulso por querer que as coisas sejam perfeitas do dia para a noite, mas as coisas não são assim. Então, é razoável que todos tenham paciência com a implementação de todos esses mecanismos. O Estado de São Paulo, a cidade de São Paulo, estão de parabéns em relação a esse tema. De fato, o assunto foi muito discutido no CAF, eu participei de algumas conversas lá. Eu acho que o Estado e a cidade de São Paulo pressionaram muito o Tribunal Federal, porque as coisas aqui aconteceram de maneira muito rápida. Eu logo no início, eu lembro que eu fui consultado pelo Valor Econômico, eu dei uma entrevista sobre o tema, eu fiz uma série de elogios à implementação do tribunal, porque existia aqui, naquele momento, um certo questionamento se a gente deveria ir por esse caminho. O município foi muito rápido e eu acho que isso deu impulso para que os outros tribunais administrativos também pudessem fazer a mesma coisa. Só para finalizar, eu estou fazendo uma pesquisa lá pelo Colégio de Presidentes das Seccionais de OAB, em todos os estados, checando como todos os estados estão implementando isso. Quando eu tiver
todas as respostas? São 10 perguntas que todos os presidentes das comissões de direito tributário estão respondendo. Quando eu tiver o resultado disso, eu vou tomar a liberdade de dividir com vocês, porque eu acho que pode ser uma boa experiência para nós saber como o país tá funcionando. E a gente fez de uma maneira muito prática, muito direta. Eu acho que ter isso na nossa, como objeto de consulta pode ser importante para a gente discutir esse tema. Até o final do mês a gente deve ter isso pronto, então eu divido com vocês. Mais uma vez, eu só encerro dizendo que para nós da comissão, para mim, para Maria Rita e para todos os integrantes, esse é um marco. A gente sempre quis realizar eventos e conversas com os tribunais. Espero que esse seja o primeiro de muitos, ou seja, contem com a gente para essas discussões, para esses debates, de novo, para mandar informações, para comunicar à sociedade e os advogados de maneira geral. Estamos aqui à disposição de vocês para realizar essa tarefa. Nós entendemos que é função da comissão fazer isso também, e com isso eu encerro, dizendo e retomando aquele ponto que eu registrei, que dia 28 de julho a gente tem o nosso webinar, é uma terça-feira, das 5 às 7 horas, para discutir todos os julgamentos sobre o ISS no âmbito do Supremo. Maria Rita participa, eu também, professor Paulo Aires, a procuradora do município que nós convidamos e já aceitou, a Simone Andréa Barcelos Coutinho, ela vai estar aqui conosco, também outros integrantes da Comissão de Direito Tributário e Contencioso vai estar aqui conosco. Convido vocês todos para assistir e todos que estão aqui nos acompanhando também, façam a inscrição. Vocês viram que esgota rápido, então, assim que for disponibilizado o link, façam a inscrição e com isso eu encerro aqui a nossa sessão. 2 horas, estamos terminando em ponto aqui, a gente cumpriu a nossa meta. Foi um prazer para nós receber vocês todos. Um abraço, gente. Um abraço a todos. Muito obrigado. Tchau, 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 tchau. Um abraço. Tchau, tchau.